Souza Neto. Neto. Neto, evidente que é por causa do meu avô, né? Então, meu pai resolveu homenagear o meu avô, né? Que foi assassinado. E aí colocou o nome em mim. E minha mãe, de uma forma carinhosa, ela quis ser original. Porque a maioria dos Antônios é Tonho, é Toninho, é Tonhão, é não sei o quê. E ela... Tião. Entendeu? Tião, enfim. Não, Tião é mais Sebastião. Tião. Não, não. Quem falou Tião aí é mais Sebastião. Então, minha mãe foi original. Ela falou assim, ah, ele tem uma cara de tota. Aí, tipo tota. Eu cantei um rap uma vez, pra Casa Total. Eu já tive uma cap, aquelas tocadiscos de fazer scratch, já tive uma. Fracasso total. E aí eu peguei a latinha de spray. Aí tive um relacionamento muito bacana com ela. E aí então ela me cooptou, ela me chamou, me convidou. E eis me aqui pra fazer grafite, é isso. Fazer um abraço? Pode. Um abraço aqui.